Olá, boa tarde. Interrompemos a programação para ir ao vivo ao Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, CENIPA, em Brasília. Serão apresentados dados coletados até o momento na investigação do acidente com a aeronave em que estava o ex-candidato à presidência da República, Eduardo Campos. Ele e outros 6 passageiros morreram no acidente. Vamos acompanhar a entrevista. E são esses fatos que nós faremos análise e processamento das informações, em cima de todas essas informações que nós coletamos. Bem, é importante deixar claro, mais uma vez, que a única finalidade de todo o nosso trabalho de investigação é a prevenção de acidentes aeronáuticos. Por meio do quê? Da identificação de todas aquelas condições que podem ter conduzido a essa ocorrência e que também podem conduzir a novas ocorrências. Então, a finalidade de todo esse trabalho é identificar os fatores que podem ter contribuído para ocorrer o acidente e o nosso produto final, baseado nos fatores contribuintes, a emissão de recomendações de segurança de voo. Essas recomendações são aquelas ações que nós sugerimos, que nós recomendamos, ações corretivas que possam eliminar aquelas condições de risco que nós identificamos com os fatores contribuintes e evitar novos acidentes. Então, não é a finalidade, não é o objetivo do nosso trabalho aqui identificar culpados ou identificar responsáveis pelo que aconteceu, e sim identificar condições de risco que podem levar a outros acidentes. Bem, todo o nosso trabalho e todo o nosso procedimento de investigação, eles seguem os procedimentos que estão na nossa norma de sistema do Comando Aeronáutica 3-13, que trata dos protocolos de investigação de ocorrências aeronáuticas da aviação civil conduzidas pelo Estado brasileiro, e todos esses protocolos seguem os protocolos internacionais em conformidade com o anexo 13, a Convenção de Aviação Civil Internacional, conhecida como Convenção de Chicago, né, de 1944, ou seja, procedimentos e protocolos padronizados no mundo inteiro para as investigações de acidentes com aeronaves civis. Então, o que nós fazemos aqui é muito similar ao que é feito em todo o mundo. E, dentro desses protocolos, há um protocolo de notificação, ou seja, sempre que ocorrer um acidente com uma aeronave civil, seja ela brasileira ou seja de origem estrangeira, aqui no estado brasileiro, nós temos que notificar a ICAO e também notificar o mais rápido possível o estado de registro da aeronave, o estado do operador da aeronave, o estado de projeto e o estado de fabricação. Então, no caso do PR-AFA, o registro, o estado de registro de operador era o Brasil. Entretanto, o estado de projeto e fabricação era Estados Unidos da América, porque a aeronave era fabricada pela Cessna, e também o Canadá, porque a aeronave tinha motor de Pratt & Whitney de projeto e fabricação canadense. Por isso, nós notificamos as agências de investigação do Canadá e dos Estados Unidos, que enviaram representantes acreditados para nos auxiliar, nos apoiar e acompanhar os passos iniciais e também todo o processo de investigação. Mas o processo de investigação é nosso, é do Estado brasileiro. Eles podem apresentar sugestões ao final do nosso relatório. Okay? Muito bem, e também nesses protocolos a gente, claro, tem que seguir o Código Brasileiro da Aeronáutica, a Lei 7565, de 1976, que foi alterada recentemente pela Lei 12.970, principalmente naqueles itens relativos às atribuições dos órgãos que estão envolvidos na investigação de acidentes aeronáuticos, ou seja, separando e determinando a independência de cada investigação, ou seja, a investigação nossa segue nos nossos objetivos e a nossa sistemática, e as outras investigações das outras áreas, cíveis, administrativa, penal, seguem outros procedimentos. E também com relação aos mecanismos de proteção, às fontes de informação, principalmente aquelas fontes de origem voluntária, que também seguem o anexo 13. Bem, o processo de investigação ele tem basicamente 3 fases, né? 3 fases bastante distintas. Uma fase de coleta de dados, uma outra fase de análise e processamento dessas informações que foram coletadas e também uma fase conclusiva, onde são emitidas recomendações de segurança de voo. Essas fases não são totalmente estanques, ou seja, durante a coleta de dados, alguma análise também é feita e algumas pequenas conclusões também já são tiradas, e os senhores vão ver à frente que conclusões nós também já chegamos
com base somente na coleta de dados e numa breve análise em cima desses dados, né? E durante todo esse processo, embora as recomendações de segurança de voo, elas normalmente aparecem no final, durante todo esse processo podem ser emitidas recomendações de segurança de voo, sempre que, durante o processo, forem identificadas quaisquer condições de risco que possam gerar um novo acidente ou que tenham potencial de gerar ou de conduzir para um acidente. Tá? Muito bem. Na fase de coleta de dados, nós vamos buscar informações dos mais diversos locais. O local da ocorrência, que é uma oportunidade muito rica, né, de colher evidências, e realmente gasta-se tempo em cima e muito preciosismo, porque ali estão grande parte das evidências e muito importantes. Por isso que também a equipe ficou grande parte do seu tempo no local da ocorrência. Mas vamos buscar também com o operador da aeronave, administração aeroportuária, que nesse caso era a base aérea de Santos, órgão de controle do espaço aéreo, órgão de meteorologia, órgão de saúde, o órgão regulador, que no nosso caso aqui é a ANAC, empresas de manutenção, equipamentos de coleta de dados de voo, tipo FDR, CVR, que para essa aeronave era o gravador de voz de cabine, entrevistas com tripulantes, colegas, amigos, familiares, relato de observadores que conseguiram observar algo em relação à aeronave, tanto na origem como próximo ao local do acidente, e filmagens, como os senhores tomaram conhecimento também de uma filmagem que foi realizada. Além de tudo isso, nós também consultamos a nossa base de dados com relação a acidentes semelhantes que possam trazer ensinamentos para a gente cruzar com todos esses dados que foram colhidos. Bem, na fase de análise e processamento de informações, então todos esses dados que foram coletados, eles são integrados. São integrados nas suas diferentes áreas, né, na interação entre os dados relativos ao homem, à máquina e o meio, ou seja, relativo ao homem. Qualificação, treinamento, quais eram as condições fisiológicas dos tripulantes, quais eram as condições psicológicas deles também, de todos envolvidos na atividade aérea daquela ocorrência. Com relação à máquina, né, à aeronave, questões sobre o seu projeto, a fabricação, a manutenção, o manuseio do material, a operação da aeronave e o meio também onde estava integrado, onde a operação estava inserida naquele meio, ou seja, infraestrutura aeroportuária, tráfego aéreo, as condições meteorológicas, a legislação relativa à operação em que estava envolvido a aeronave e a tripulação daquele acidente. Assim, todos os fatos que foram coletados, eles são integrados e também nós cruzamos eles com os precedentes, ou seja, os ensinamentos que nós temos de outros acidentes, porque os acidentes eles se repetem, né? Então nós cruzamos os fatos com precedentes conhecidos e aí nós elaboramos as hipóteses, né? As hipóteses do que pode ter acontecido. Então as hipóteses são o final dessa fase de análise e processamento de informações, né? Então, para as hipóteses, o que ocorreu e o que pode ter ocorrido tem a mesma importância para a gente, porque vão gerar fatores contribuintes e recomendações de segurança de voo, que é exatamente as conclusões. Então, a partir das hipóteses, são identificados os possíveis fatores contribuintes para a ocorrência ou até para o agravamento das consequências de uma ocorrência, que isso também é importante, baseado, então, na apuração dos fatos, na consideração dos precedentes conhecidos e, por consequência, na elaboração das hipóteses que combinam os fatos e os ensinamentos que nós temos, né? Isso tudo vai dar origem às recomendações de segurança. Então, como os senhores podem ver, as recomendações de segurança são o nosso produto final, porque elas que vão ser encaminhadas, né? Elas que vão corrigir ou eliminar as condições de risco que foram identificadas durante todo o processo de investigação. E elas são encaminhadas para aqueles órgãos, organismos que têm condições de atuar e eliminar essa condição de risco ou, no mínimo, mitigar os efeitos de uma condição de risco. Normalmente, elas são emitidas no final do processo de investigação. Entretanto, durante o processo, desde a fase de coleta de dados, análise desses dados até as conclusões, em qualquer momento que for identificada uma condição de risco que esteja ou não relacionada com um acidente, que esteja relação direta ou não com o ocorrido,
que não haja ainda um fator conclusivo de que tenha contribuído ou não para a ocorrência, é elaborada uma recomendação de segurança de voo para evitar novos acidentes, ou seja, para que seja eliminada aquela condição de risco o mais rápido possível. E os senhores verão que, durante o processo, foi identificada uma possível condição de risco e foi, então, emitida uma recomendação de segurança de voo. Essa recomendação que foi emitida, não há ainda nenhum aspecto concludente de que há um fator de contribuição ou que há uma relação de contribuição com o acidente em tela que nós estamos referindo aqui. Ok? É uma recomendação emitida porque foi identificada uma possível condição de risco e que pode conduzir, junto com outros fatores, que eles nunca agem isoladamente, podem levar ou pode conduzir a uma nova ocorrência. Mas eles não têm ainda concluída uma relação direta com o acidente em tela. Ok? Bem, e essas conclusões elas são publicadas no relatório final, que é público, ostensivo, e que ele é disponibilizado no site do CNIPA quando ele é concluído. É importante enfatizar aqui o conceito do fator contribuinte, já que nós falamos tanto de fator contribuinte, né? Então, o que é um fator contribuinte? É uma condição, né, que pode ser um ato, um fato, uma circunstância, né, que, aliada a outras, nunca sozinha, mas aliada a outras, né, em consequência ou até como sequência, conduz a uma ocorrência aeronáutica, um acidente, um incidente ou uma ocorrência de solo. Tá? Ou ela agrava as consequências de uma ocorrência. Isso é um fator contribuinte que nós tanto falamos. E a gente divide eles aqui em três áreas. A área do fator humano, que é a área que se refere ao complexo biológico do ser humano, seus aspectos fisiológicos e psicológicos. Né? Temos a área do fator material, que é o que se refere à aeronave em si, incluindo seus sistemas, componentes, manuseio deles, nos seus aspectos de projeto, fabricação e manuseio de material. E tem também o fator operacional, que é a área que se refere exatamente ao desempenho do ser humano nas atividades relacionadas com o voo, ou seja, a operação da aeronave pelos pilotos ou também as atividades de manutenção pelos mecânicos se enquadram dentro da área de abordagem do fator operacional. O processo de investigação do PR-AFA encontra-se praticamente com a fase de coleta de dados concluída. Ocasião, oportunidade que nós achamos ideal e mais adequada de trazer, então, a informação ao público e à sociedade brasileira de quais são os fatos que nós coletamos, qual é a fase que nós estamos e o que nós temos de análise ou de conclusão em cima de alguns desses dados. Tá? Lembrando que, em qualquer fase do processo de investigação, podem ser emitidas recomendações de segurança de voo. E nós estamos entrando agora na fase de análise e processamento dessas informações, ou seja, não há ainda qualquer conclusão, tá? E qualquer conclusão factível, ou seja, em cima do que nós coletamos. E, naturalmente, nenhuma hipótese foi ainda desenvolvida ou criada. A comissão de investigação, ela é composta por um investigador encarregado, que é o investigador responsável em coordenar, em conduzir todo o processo de investigação. E junto com ele há uma equipe, né, de assessores, de técnicos, de fator operacional, que são pilotos, piloto de ensaio em voo, piloto de inspeção em voo, que é aquela inspeção que é feita nos auxílios à navegação, auxílios de aproximação, meteorologista, especialista em tráfego aéreo, mecânico de aeronaves, os dois representantes acreditados do NTSB, que é o órgão de investigação de acidentes dos Estados Unidos, e do TSB, que é o órgão de investigação do Canadá, em função da aeronave C de fabricação americana e os motores de fabricação canadense. Na área de fator humano, temos um médico e um psicólogo. Na área de fator material, um engenheiro aeronáutico, um engenheiro mecânico e um engenheiro de materiais. E temos também dois especialistas da ANAC, que são assessores técnicos consultivos nos assuntos relativos à regulamentação. Eu passo então agora a palavra ao investigador encarregado, Tenente Coronel Aviador Raul, que vai apresentar então os dados escolhidos e a posição que nós estamos nesse processo de investigação.
Boa tarde. Sou o tenente-coronel Raul. Eu coordeno a equipe de investigação, como o brigadeiro mesmo disse, que formada de vários profissionais. Nosso objetivo aqui é trazer dados e fatos do evento com o acidente do Papa Romeu Alpha Fox Alpha. Ok? Então, informações gerais. No dia 11 de agosto, essa aeronave decolou de Congonhas, com destino a Santos Dumont, e teve seu pouso às 21h55, hora local, 2 dias antes do acidente. No dia 12 de agosto, a aeronave e tripulação permaneceram inativos. Inativos é sem atividade nenhuma. No dia 13 de agosto, dia do acidente, houve o abastecimento da aeronave às 8h45 no Santos Dumont e o horário planejado para a decolagem era às 9h30. A decolagem real aconteceu às 9h21, hora local, e o tempo de voo previsto até Santos estava estimado em 40 minutos, com uma autonomia declarada em plano de voo de 3 horas de voo pela tripulação. O horário do acidente foi estimado em 10 horas e 3 minutos. A intenção, depois de Santos, seria prosseguir para São Paulo, para Congonhas. Sobre as informações meteorológicas, o que é o TAF? É uma previsão meteorológica da terminal. Né? Ela está codificada aqui, mas a gente tem uma explicação dos códigos para ficar bem claro. Na verdade, não existia nenhuma informação que restringisse a operação da aeronave em Santos. Então, havia uma probabilidade de 30% de alterações meteorológicas para o período das 6 da manhã. Esse horário 9 Zulu aqui é uma linguagem aeronáutica, na verdade, o que vale são as 3 horas a menos aí, esse Zulu, do nosso relógio. Tá? São 6 horas local. De 6 às 9, do dia 13 do 8. Então, era a previsão de chuva, névoa úmida, vento de 220 graus, que é a direção do vento, e 5 nós, que é a unidade de intensidade do vento. Uma visibilidade de 5 mil metros e um teto de 1.000 pés, que equivale mais ou menos a 300 metros. Isso aqui era a previsão da terminal. Tá? Então, existiam também informações de meteorológico de METAR. O que é METAR? É a observação local no horário. Então, a gente tem aqui das 11, 12, 13 Zulu, que na verdade são 8, 9 e 10 horas local. Está codificado aqui na linguagem aeronáutica, mas a gente esclareceu aqui. Às 8, o vento era calmo, a visibilidade era 8 mil metros, o teto era de 2.200 pés e sem tempo significativo, não havia nenhuma condição a ser reportada. Uma hora depois, o vento já tinha alterado para 200 graus com 6 nós, a visibilidade caído à metade e o teto baixado para 1.800 pés, com a presença de chuva e névoa úmida. Às 10 horas, lembrando que o acidente foi às 10h03, havia o reporte meteorológico de 230 com 7 nós, a visibilidade tinha sido reduzida para 3 mil e o teto para 800 pés. Então, houve uma degradação significativa em 2 horas, mas até o momento sem restrição nenhuma para a operação, estava dentro da margem de segurança da operação em Santos. Então, para a gente poder observar aqui, isso aqui é imagem satélite que foi gerada 3 minutos antes do acidente, então a gente pode observar aqui uma área de instabilidade, né, na região sul de São Paulo, e essa parte branca aqui já é instabilidade também, tá? Ela está mais densa aqui, Santos está aqui e o Rio de Janeiro aqui, a situação não quando eles decolaram com tempo ok do Rio de Janeiro. Sobre informações ainda. Existia uma notificação, o que é o NOTAM? É uma notificação para os tripulantes, era público isso, que haveria uma operação de Vant a 20 quilômetros de distância do local do acidente, e essa informação aqui, essa operação não restringia em qualquer momento a operação de qualquer aeronave em Santos. Para a gente poder entender o que a tripulação tinha disponível, esse aqui era o procedimento. Na verdade, para ficar mais fácil, a gente cortou o procedimento, em cima, embaixo. Aqui tem o perfil horizontal do procedimento publicado pelo DSEA, né? Eu vou explicar com mais detalhes mais para frente. E aqui tem o perfil vertical desse mesmo procedimento. Eu vou explicar com mais detalhes.
A MDA prevista era de 700 pés, lembrando que o teto do último METAR, do último reporte meteorológico, para as 10 horas local, era de 800 pés. Então, ele estava dentro da margem de segurança para operar. Então, para a gente poder entender um pouco o procedimento. Então, a gente ilustrou, a gente projetou o procedimento no terreno para a gente poder entender. Então, aqui está o perfil todo do procedimento. Tá? O perfil horizontal, e vou explicar a parte vertical também. Então, a aeronave veio do Rio de Janeiro pela essa aerovia aqui, que é o Whisky Mayer. Então, ela segue, e a projeção prevista para reportar o bloqueio. O que é o bloqueio? É a posição em cima do auxílio, onde a aeronave passa sobre o auxílio para se encaixar no perfil do procedimento. Então, ela tem que passar em cima do auxílio e se encaixar em cima do procedimento. A partir daqui, ele vai se encaixando nesse procedimento, conforme demonstrado aqui pela aeronave. E posição prevista para rebloqueio, para passar novamente em cima, para ele iniciar o afastamento dele, com 2 minutos previsto. A curva base, aí sim, a partir daqui, todo esse trajeto aqui, a altitude de segurança a ser mantida prevista na carta é 4 mil pés. A partir daqui, ele vai configurando a aeronave e aqui ele começa a descida dele, conforme a carta. Essa posição é a prevista para se reportar à aproximação final. Ele rebloqueia, lembrando que aqui é a pista de Santos. Em caso de aproximação perdida, ele não... O que, que é isso? É não ter contato com o terreno ou com a pista, ele iniciaria o procedimento de arremetida, que é curvando à esquerda, que estava previsto lá na carta, subindo para 4 mil, voltando a voar ao auxílio, a 4 mil pés, para iniciar outro procedimento. Tá? Só para esclarecer aqui, sobre o serviço de tráfego aéreo, cada aeronave é controlada por um órgão de controle. A gente vai entender melhor para frente. Então, existe o controle, o centro, que é o controle, o controle de terminal, que é o APP, o controle São Paulo, e, nesse caso, a Rádio Santos, né, que presta informação de voo. Nós vamos explicar melhor. O que, que é um controle que a aeronave estava? Um controle de aproximação. Era onde a aeronave estava até ser transferida para a Rádio Santos. Ele tem a atribuição de emitir autorizações quando as aeronaves estiverem voando, se propuserem a voar dentro da sua TMA, que é a área terminal, onde está sob o controle do controle de São Paulo. Para quê? Manter as separações mínimas estabelecidas entre as aeronaves, disciplinar e acelerar o tráfego e orientar e instruir as aeronaves na execução dos procedimentos previstos e publicados pelo DSEI, para espera, chegada e saída. Isso era o controle ali antes de ser passado para a Rádio Santos, que está aqui. A Rádio Santos é uma AFIS. Qual é a responsabilidade estabelecida em regulamento da Rádio Santos? Proporcionar informações que assegurem a condução eficiente do tráfego. Será prestado serviço de comunicações, conhecido como rádio. Então, ele fornece informação de vento, temperatura, ajuste de altímetro para a condução ou segurança da tripulação. Exatamente naquele local e naquele dia, já era previsto isso, na região de Santos, a TMA São Paulo, a área de terminal do controle de São Paulo, vai de 5.500 pés até o nível 195, 19.500 pés. Lembrando que 1.000 pés são 300 metros. Ou seja, as aeronaves voando abaixo de 5.500 pés estão voando em espaço aéreo golfe, sob a responsabilidade do Centro Curitiba, que é o centro maior. O que é o espaço aéreo golfe? É simplesmente que a condução do voo é responsabilidade da tripulação. Então, a tripulação conduz o voo a partir do espaço aéreo golfe, a separação do terreno e de obstáculos é de responsabilidade da tripulação. Então, o espaço aéreo, no qual são permitidos voos IFR, que era o caso da aeronave acidentada, e VFR, recebendo somente serviço de informação de voo quando solicitado por piloto ou em caso de emergência. Tá? Só para ilustrar aqui, ó. Essa aqui é a aerovia, o Whisky Mayer, e aqui está o auxílio Santos, ó, por onde eles vieram. Tá? Ele se divide em Alfa e Charlie, aqui é TMA,
que vai de 5.500 do Charlie até 1.45, a 14.500 pés, e Alpha, de 14.500 até 19.500. Isso daí é publicado, é uma carta pública de pilotos, tem conhecimento disso. A gente vai observar aqui a visualização radar. Lembrando, o acidente ocorreu em Santos, porém a gente foi resgatar as informações do controle de São Paulo, que já tinha transferido o tráfego para a Rádio Santos, mas a gente conseguiu resgatar algumas informações que são importantes para a gente. Isso é factual, é fato. Para a gente poder entender, a aeronave está aqui, nessa posição. Então, para a gente poder entender esses códigos todos, a gente botou uma legenda aqui para ficar fácil. Então, Papa Romeu PR AFA é o indicativo de código de chamada da aeronave. RJ é a procedência dele. 066 é o nível de voo atual em centenas de pés, 6.600 pés. Essa setinha para baixo é o sentido do movimento vertical de descida da aeronave. Então, nesse momento, a aeronave estava cruzando 066 e descendo. 240 é o nível proposto em plano de voo, previsto. 239 é a velocidade da aeronave em nós, velocidade no solo, que na nossa linguagem a gente chama de ground speed, velocidade em relação ao solo. E SBST era o destino da aeronave. Então, esse aqui era o eixo da aerovia, aqui é o auxílio Santos, que iniciaria o procedimento e finalizaria o voo. Lembrando aqui, esse print screen do radar foi tirado às 12h55 e 23. Na verdade, é 9h55 e 23 pelos nossos relógios. Esse relógio está tudo em Zulu, porque é uma linguagem aeronáutica. Então, às 12h37 e 34, a aeronave solicita as condições do aeródromo de Santos. Então, na verdade, ela está com controle de São Paulo ainda, mas ela se adianta e pergunta para Santos quais são as condições. Às 12h37h51, a Rádio Santos informa a operação por instrumento, fornece o vento, a direção e a intensidade, fornece o ajuste de altímetro e informa sem tráfego conhecido. O que é sem tráfego conhecido? Ele era o único tráfego em aproximação para Santos. Às 12h48h55, a aeronave informa ao controle de São Paulo que vai realizar o procedimento Eco 1, aquele que eu já mostrei para vocês, para a pista 35, com bloqueio e rebloqueio. O APP, que é o controle de São Paulo, autoriza a descida da aeronave até 6.000 pés, com ajuste de V22. Às 12h55 e 21, a aeronave informa o APP que vai atingir os 6.000 pés autorizados, com referências visuais, é o quê? Ele reportou o controle que ele tinha, está com referências visuais e está em contato com o terreno, contato visual com o terreno. E solicita mudança de frequência para a Rádio Santos. O APP orienta a aeronave a chamar a Rádio Santos em 118,3 MHz, que é a frequência da Rádio Santos. Às 12h55 e 40, o horário da tela, foi fotografado, e aos 34 aqui, a aeronave chama a Rádio Santos e informa que está descendo. Já tinha sido transferido. Tá? O controle já passou ele para a rádio. Está descendo de 6.000 para 4.000, que é a altitude de segurança do início de procedimento, e reporta que já está liberado pelo controle de São Paulo. A rádio informa a aeronave que o aeródromo operava por instrumento, com um vento de 247 nós, ajuste de altímetro, sem tráfego conhecido, e solicita a aeronave reportar sob o bloqueio de Santos a 4.000 pés para iniciar o procedimento. Então, a partir de agora, vai ter uma sequência de slides que não houve comunicação entre a rádio e a aeronave. Ok, 57:40. Aos 37 aqui, a aeronave informa a Rádio Santos que está no bloqueio e reportará no rebloqueio. Lembrando que a Rádio Santos é um operador que fica dentro de uma sala, ele não tem uma console radar. Ele só presta informação para a condução segura da aeronave.
Aos 59h34, a aeronave informa a Rádio Santos que rebloqueou e está na aproximação final para a pista 35. A rádio reporta pássaros, que é comum acontecer, atenção para pássaros, que pode haver a possibilidade. O vento de 230 com 11 e solicita para a aeronave reportar na MDA. O que é MDA? É a altitude mínima de decisão, a 700 pés. Ok, a aeronave chegou a 700 pés, não atingiu a condição visual, a tripulação é obrigada a cumprir o perfil da remetida. Não pode prosseguir mais, porque o aeródromo operava por instrumentos. A partir desse momento, é perdido o contato radar, porque a aeronave está muito baixa. E as 13:02:20 aqui, no nosso caso aqui, para ilustrar a comunicação. 0109, a aeronave informa que está na remetida. A rádio pede confirmação da remetida, a aeronave confirma a remetida. Aos 0122, a rádio questiona se a aeronave fará nova tentativa de pouso. Aos 01h33, a aeronave informa que, devido às condições, irá aguardar e chamar novamente. Essa foi a última comunicação da aeronave com a rádio. Às 02h16, a partir desse momento, a rádio efetua diversas chamadas com a aeronave sem sucesso. Então, para a gente poder entender, voltar no raciocínio. Então, o perfil previsto em carta era seguir a aerovia até o Auxílio Santos. Posição prevista para reportar o bloqueio, 4.000 pés. Posição prevista para reportar o rebloqueio, que é passar sobre o auxílio de novo, e o piloto tem essa informação dentro da cabine. Iniciar o afastamento, que é iniciar a descida já com a aeronave, começando a desacelerar e configurando a aeronave. O que é configurar? Baixa trem, flap, configurar para pouso. A curva base e posição prevista para a aproximação final. E o perfil da arremetida. É que seria curvando à esquerda, subindo para 4.000 e atingindo o auxílio de novo a 4.000 para tentar um outro procedimento. A gente mostrou o perfil da visualização, mas agora vamos ilustrar para ficar de fácil entendimento. Então, lembrando, a linha contínua é a trajetória obtida através dos plotes do radar, do APP São Paulo. Apesar de não estar controlando mais a aeronave, fomos buscar essa informação para poder entender a dinâmica do evento. E a linha tracejada é uma trajetória estimada com base de informações obtidas de observadores. Observadores esses que estavam aguardando a aeronave para pouso, que viram a aeronave curvar, que depois viram a aeronave na trajetória final até o impacto. Então, aos 12h55 e 28, o controle São Paulo orienta a aeronave a chamar a Rádio Santos, exatamente nesse ponto. Às 12h56 e 41, a aeronave informa a Rádio Santos que está no bloqueio e que reportará no rebloqueio. Então, o bloqueio, lembrando, é aqui em cima. Nesse ponto, às 12h58 e 44, a aeronave informa a Rádio Santos que rebloqueou, nesse ponto, e está na aproximação para a pista 35. Às 13h09, a aeronave informa que está na remetida. Lembrando que a pista de Santos é essa aqui. E esse foi o último posição confiável do radar que a gente tem aqui. E logo depois é o local do acidente. Então, só para deixar mais claro ainda, a gente jogou o procedimento no terreno, né, a órbita prevista, aqui o auxílio, a pista, e esse aqui é a trajetória final estimada da aeronave até o impacto. Né? E a posição dos observadores. Né? Tinha um observador aguardando a aeronave pousar aqui, então viu a aeronave passando sobre a pista com asas niveladas e configuração lisa. O que é configuração lisa? Com trem de pouso recolhido, flap recolhido, sobre a pista toda. E logo depois de terminar a pista, essa aeronave curva à esquerda. É que essa imagem é antiga, mas existe um porto com os guindastes, ele curvou antes do guindaste aqui. Foi observado também por esse observador.
Tá? E a partir daqui, ele entra numa situação de voar dentro de nuvens. E só vai aparecer de novo para os outros observadores na trajetória final, no canal 3 de Santos. São pessoas comuns. Com relação às informações que toda a investigação, a gente tem que permear tudo, operação de VANT. Havia uma solicitação de operação de VANT por parte da Polícia Ambiental do Estado de São Paulo. Os voos estavam previstos para o dia 21 ao dia 31 de agosto, de 9 às 17. De acordo com a Polícia Militar do Estado de São Paulo, nenhum desses voos aconteceu, por motivos internos dele. Com relação ao VANT da Força Aérea, da FAB, o último voo do VANT da Força Aérea ocorreu no mês de novembro, lembrando que o acidente foi dia 13 de agosto. Esse voo aconteceu no dia, em novembro de 2013, na Academia da Força Aérea, em Pirassununga, e a roda encontrada nos destroços, por uma coincidência, era do mesmo diâmetro da roda do Acauã. Porém, essa é de plástico e essa é de alumínio. Depois a gente descobriu de onde eram as rodas. Com relação às imagens e evidências, todo mundo teve acesso às informações aí do vídeo, né? A aeronave não estava no dorso, né? Por quê? Partes da pestana do trem de pouso, o que é a pestana do trem de pouso? É aquela porta do trem de pouso. Ele desce, o trem de pouso tem uma porta. Partes da pestana do trem de pouso foram encontradas no primeiro impacto. Relato dos observadores, inclusive pilotos observadores. E extensão dos danos do estabilizador vertical. O estabilizador vertical é aquela parte de cima da aeronave que nos destroços ela tinha pouco grau de destruição. Isso é uma evidência que a aeronave não estava no dorso, ela não impactou voando de dorso, voando de cabeça para baixo. Com as imagens e com os cálculos e com as informações que a gente vai mostrar durante a apresentação, foi possível estimar que a aeronave estava num grande ângulo de arfagem negativo. O que é isso? 38 graus. Só para se ter uma ideia, uma aeronave se aproxima para pouso, normalmente de 3 a 3 graus e meio. Uma aproximação para pouso numa pista. E uma alta velocidade, de aproximadamente 330 nós, passando para quilômetros por hora, mais ou menos 600 quilômetros por hora. Com relação ao CVR, o CVR foi encontrado entre os destroços, né, encaminhado no mesmo dia aqui para o laboratório do CNIEP, que os nossos especialistas estavam aguardando. O procedimento de leitura foi feito com sucesso e realizado de acordo com protocolos internacionais. Foram extraídas 2 horas previstas, conforme o fabricante descreve, porém, o áudio recuperado não correspondia ao voo. Então, para ter uma ideia, para vocês terem uma ideia do CVR, o CVR, a parte que importa para a gente é essa parte aqui, ó, interna, porque ela tem a proteção de calor e de impacto. Mas isso aí não foi suficiente para a gente queria saber mais um pouco sobre isso. O áudio não correspondia ao voo e a gente pesquisou mais, foi mais a fundo sobre isso. Pegamos a caixa, desmontamos ela, fizemos um contato, né, com o fabricante e determinamos a data aqui no CNIPA primeiro, a data através da gravação das vozes e reconhecimento de quem falou o quê. Fomos triangulando essas informações até a gente chegar num ponto, numa data, que a gente conseguiu determinar uma data da última gravação. Mas a gente insistiu para confirmar isso e fomos cruzar essa informação. Procuramos o fabricante e os nossos técnicos aqui descobriram a possibilidade de ter uma memória dentro dessa caixa, né, e essa memória trazer alguma informação que fosse relevante para confirmar a nossa informação aqui. Então, essa placa foi levada ao fabricante com acompanhamento nosso, dos nossos técnicos, e essa memória foi retirada. Essa memória foi implantada em outra placa boa e foi feito um procedimento inédito, na verdade, na tentativa de recuperação para determinar e cruzar essas informações de log do CVR. Esse chip chama chip U43, ele foi instalado em outra placa para verificar a configuração de cablagem e identificação de falhas, e não havia nenhum registro de falha do equipamento. O equipamento não havia
registrado nenhuma falha, nenhum fault log, que chamamos. Nenhuma falha. Ele funcionou perfeitamente. Porém, como pesquisado aqui, a gente conseguiu combinar a informação e foi identificado através desse procedimento também que a última gravação foi do dia 23 de janeiro de 2013, numa ação de manutenção. Continuando nas observações para elucidar, essa aeronave ela possui superfícies aerodinâmicas, né? Então é importante a gente explicar isso aqui para a gente poder entender o que vai ser passado na sequência. Então ela possui alerões. O que são alerões? Faz movimento de rolagem da aeronave. Tá? Possui flaps. O que são flaps? São dispositivos que são estendidos, aumentando a área da asa e aumentando a sustentação da aeronave. Então a gente aumenta a área da asa, aumenta a sustentação e a aeronave pode aproximar para pouso com a velocidade menor. Os speed brakes são os freios aerodinâmicos, são os freios, exatamente isso, frear a aeronave em voo, diminuir a velocidade. O rudder, que é aquele atrás do estabilizador vertical, que serve no movimento de yaw, de derrapagem da aeronave. E os elevators, que são para a aeronave pitch down e pitch up, subir e descer. Das evidências dos destroços, o trem de pouso estava recolhido ao impactar, a aeronave impactar no chão. As conchas dos reversores estavam fechadas. O que é concha do reversor? São essas partes aqui. Que elas se abrirem assimetricamente pode atrapalhar na controlabilidade da aeronave. Estavam fechadas, conforme previsto. Os cabos de comando da aeronave estavam rompidos por sobrecarga, uma evidência de impacto com alta energia. Os speed brakes, que são essas partes aqui que a gente mostrou, para freio aerodinâmico, estavam retraídos. O rudder trim tab actuators estavam simétricos, que são esses aqui. E no caso de estarem assimétricos, pode dificultar a controlabilidade da aeronave por parte dos pilotos. Os flaps estavam recolhidos. E o estabilizador horizontal estava na posição full up, mais um, exatamente conforme prevê a posição do flap, conforme desenho do fabricante. Então, flap recolhido, essa posição estava exatamente conforme prevê o fabricante. Na verdade, interpretando isso tudo, a aeronave estava numa condição de voo, completamente pronta para voar. Só para a gente entender, isso aqui é a pestana, que eu falei anteriormente, e a condição do flap. E o estabilizador horizontal. Vamos entender um pouquinho, então. Só esclarecer um pouco. Basicamente, são quatro forças na aeronave que fazem uma aeronave voar. Então, o que é? Está em inglês aqui, mas eu vou traduzir aqui. Sustentação, peso, thrust, que é potência gerada pelos motores, e arrasto normal provocado pela aeronave. Então, a gente vai se ater aqui à sustentação, o peso e o lift stab aqui atrás. Toda aeronave, quando eu coloco um flap na aeronave, na asa, aumento a área de sustentação, essa força de sustentação, ela desloca para trás. Isso acontece com qualquer aeronave. E é uma tendência de o nariz da aeronave baixar. Nesse projeto específico, o fabricante criou um dispositivo para auxiliar o piloto e fazer com que a pilotagem seja o mais suave possível, o piloto sinta o mínimo essa tendência. Toda vez que o flap baixa, a posição do stab muda, para ele compensar essa tendência. Na verdade, ele reduz essa tendência. Então, voltando, ele está nessa posição, ele mudando, ele reduz essa tendência. A aeronave fica muito mais fácil e suave de se pilotar. É só para a gente poder entender isso. E existe no manual da aeronave um sensor, isso é claro para os pilotos, alimentado pela DC 1 e 2, que o que é DC? É Air Data Computer System, que o movimento é restrito em velocidades maiores que 215, mais ou menos 10. E há um aviso para os pilotos que a retração do flap abaixo de 200 nós, acima de 200 nós, desculpa, pode causar um movimento de nose down, nariz para baixo, se não for previamente prevenido pela tripulação. Mas isso aqui
é esse range aqui, para vocês entenderem, é esse que ele trabalha aqui atrás. Isso aqui está no manual e é conhecido, e esse produto é certificado assim. Com relação aos sistemas, de todos os sistemas encontrados, na junção de tudo, a gente juntou tudo e foi parte a parte pesquisando os sistemas, do sistema hidráulico, pneumático, pressurização, bleed air, combustível e piloto automático, todos indicavam que não havia qualquer anormalidade pré-impacto. Os motores direito e esquerdo, o fabricante auxiliou na expertise do ferramental, sempre acompanhado dos engenheiros que fazem parte da comissão, do DCTA. Preliminarmente, no local, foi visto que houve um alto grau de destruição interna, né, nos motores, que é uma evidência de potência. Não houve evidência nenhuma de fogo em voo. Não há indício qualquer de colisão com a fauna, com o pássaro. Evidências de impacto com potência dos dois motores, que eles tiveram o grau de destruição muito parecido visualmente, e foi encontrada uma das DCU. O que é DCU? É uma caixa, eu vou explicar, é o Data Collection Unit, é uma caixa que cada motor tem, que é uma unidade de dados, que ele faz o que essa unidade de dados? Ela coleta dados para monitorar a tendência dos motores. Ela não é uma ferramenta de investigação igual um CVR ou um FDR, mas ela traz uma memória dentro que é importante para a gente, pode ter sido importante para a gente. E também, só lembrando, ela não atende requisitos de resistência a impactos conforme o CVR e um FDR. Então, recolhemos essa memória e fizemos contato com o fabricante e fomos até o Canadá para fazer o download dessa memória que era uma informação importante para a gente. Então, foi feita a desmontagem da DCU acidentada, conforme o CVR, uma memória eletrônica. Uma placa de leitura, foi retirada a memória NVN, que é a memória não volátil, e foi instalada em uma placa boa para leitura. Então, foi exatamente esse procedimento que aconteceu. Tirada a memória, colocada em outra placa e feito o download desses dados do motor, que era importante para a gente. O download foi feito com sucesso, 100%, em software específico, claro, do fabricante. Os dados foram enviados, lembrando que essa DCU é de um fabricante que é incorporada no motor, que faz o fechamento do motor. Enviamos esses dados para o fabricante do motor e estamos aguardando a análise final do relatório deles para a gente. Tá? Mas, preliminarmente falando, já podemos dizer que os motores, né, indicam que funcionavam perfeitamente na hora do impacto e com potência. Sobre documentação. Né? Existe um manual brasileiro de inspeção em voo. Então, logo após o acidente, o GEIVE, o DSEA, tirou o auxílio do ar, o LDB do ar. Para quê? Para cumprir o que está previsto no manual brasileiro. E foi realizada a inspeção de voo no auxílio e a conclusão foi que o auxílio estava operacional para ser utilizado pela aeronave. Nessa tramitação de documentos, durante a investigação, a gente chegou na habilitação dos pilotos. Então, vamos explicar com calma. Verificou-se que existem regras de transição para os pilotos operarem os diferentes modelos da série 560 estabelecidos por quem? Pela UFAA. Quem é o UFAA? É o órgão de certificação primária da aeronave. Não, a aeronave foi fabricada, projetada nos Estados Unidos. Então, o órgão que faz a avaliação operacional dessa aeronave, a transição de treinamento, os mínimos requeridos para voar essa aeronave, é o UFAA. Por meio desse documento, em 30 de setembro de 2009. Então, e esse documento foi o que nós questionamos a Autoridade de Aviação Civil, a ANAC, é o mesmo que a ANAC usa de referência no Brasil. Para a transição do comandante da aeronave que voou anteriormente o modelo XLS e transitou para o modelo acidentado, XLS Plus, seriam requeridos treinamento, experiência e verificação em proficiência nível Charlie. Então, é Training, Checking e Currency Levels, que quem estabelece isso é esse documento. Nesse documento, não considera requisitos de transição do modelo Incor Plus. Por que esse Incor Plus? Para o modelo acidentado. Esse modelo aqui foi o que o copiloto voava antes de começar a voar esse avião.
os quais seriam aplicáveis ao copiloto. Neste caso, seria exigida a formação completa na aeronave acidentada. Vai ficar um pouco mais claro para frente. Para a gente entender sobre a habilitação, a gente tirou esse apêndice exatamente do documento da autoridade de certificação primária da aeronave, que foi recebida pela autoridade brasileira. No caso do comandante dessa aeronave, que ele voava XLS para a XLS Plus acidentada, ele precisava desse tipo de treinamento, CCC, a gente vai explicar. Lembrando que ele deixa aqui bem claro no que se refere principalmente a sistema de aviônicos e FMS. O que são aviônicos? São aquelas telas no painel da aeronave. Para a gente entender os três Cs, a gente tem que voltar em outra documentação também do FAA. Os três Cs, Level Charlie Training, né? O treinamento nível C pode requerer autoinstrução, instrução assistida, mas não pode ser tratado adequadamente como requisito de conhecimento apenas. Dispositivos de treinamento são necessários para completar a instrução, garantir a obtenção e retenção de habilidades. Tipicamente, o método de treinamento mínimo nível C seria um treinamento interativo baseado em computador, CPT ou Park Test. O nível C de cheque, existe a necessidade de verificação de proficiência. O que é proficiência? É fazer o cheque do piloto no equipamento. E o curso de Difference Levels relaciona-se aos requisitos de habilidade e conhecimento. Então, voltando, os dois pilotos, na data do acidente, eles possuem a habilitação C-560 em suas carteiras. O comandante iniciou a operação da aeronave acidentada em maio de 2014 e o copiloto em junho de 2014. No dia 3 de julho, lembrando que o acidente foi dia 13 de agosto, no dia 3 de julho de 2014 foi publicada uma instrução da ANAC, a 61004, que distinguia a habilitação tipo C56+, para aeronave acidentada, e essa C560, que ficou restrita ao modelo Encore e Encore Plus. Vamos entender melhor esse documento aqui, é a instrução da ANAC. Então, o copiloto voava essa aeronave antes... A aeronave acidentada é essa. O copiloto voava essa aeronave antes de voar a aeronave acidentada, e tinha essa habilitação. O comandante voava essa aeronave e tinha essa habilitação. Para o comandante transitar dessa aeronave para essa aeronave, ele precisava de um treinamento de diferença. Para o copiloto transitar dessa aeronave para essa aeronave, ele precisava de um curso completo. Então, só para ilustrar, essa aeronave que foi voada pelo comandante antes do acidente, e essa aeronave acidentada, né? Para entender, porque a preocupação do FAA quando faz o documento em 2009, para tratar sobre as diferenças. Os aviônicos, que são essas telas aqui, dessa aeronave anterior que o comandante voou para a aeronave acidentada, são de fabricantes diferentes e são de modelos diferentes e precisam de adaptação para se transitar entre um e outro. Eles dão sinais diferentes. Até o presente momento da investigação, foram descartados a colisão com a fauna, colisão com o Vant, a aeronave no dorso antes do impacto, fogo em voo, foi descartado, e colisão em voo com obstáculo. Com tudo isso que a gente observou, o CNIPA preparou um documento em novembro, com esse embasamento todo, e encaminhou, conforme o Brigadeiro Chuco já falou, uma recomendação de segurança para a ANAC assegurar do fiel cumprimento da IS em vigor no que tange os procedimentos estabelecidos para treinamento de familiarização ou treinamento de diferença, quer em simulador ou em aeronave, bem como a verificação da proficiência dos pilotos que operam no Brasil de forma a garantir a operação segura dessa série fabricada pelo fabricante em território brasileiro. Para a gente poder entender a compilação disso tudo aqui, o Major Baldin vai mostrar o que a gente preparou com um pouco de movimento, para vocês entenderem a dinâmica do acidente. Boa tarde, então. Como o Coronel Raul já bem disse, o Brigadeiro também,
Todo acidente ele é formado por vários fatores contribuintes e para cada fator contribuinte existe uma quantidade muito grande de informação. De forma então que, para facilitar a nossa visualização, a gente procurou condensar todas essas informações aqui. Isso tudo é fruto de levantamentos, muita pesquisa, informações que nos foram passadas pelo DSEA. Contamos com auxílio de engenheiros, cartógrafos do Instituto de Cartografia da Aeronáutica para fazer um levantamento. Aqui pudemos também inserir informações, aquelas que foram baseadas nas declarações, nas observações de pessoas que viram a aeronave enquanto estava em voo. Então, para a gente entender, essa aqui é a imagem de satélite, que ela foi gerada 3 minutos antes do momento do acidente. Ela permite aqui a gente visualizar, observando aqui a origem do voo, que foi o Rio de Janeiro até Santos, permite a gente entender quais foram as condições que os pilotos encontraram na rota, desde a sua decolagem até o pouso, como a gente pode perceber aqui a evolução. Aproximando mais aqui essa linha, ela está aqui representando a aerovia, que foi a proposta para a realização do voo. E aproximando ainda mais, a gente pode perceber aqui a projeção dos pontos, dos plots radares, com os respectivos horários em que cada um foi gerado. Aproximando ainda mais, então, a gente vê a projeção do procedimento previsto para aquela localidade, que ele foi colocado aqui sobre a imagem do terreno, para facilitar a nossa visualização. A gente pode perceber aqui, então, qual foi a trajetória da aeronave, até o momento em que ela intercepta a final para pouso, observando que a pista de Santos fica nessa posição. Aproximando ainda mais, a gente pode visualizar aqui o ponto de impacto da aeronave e a direção que, a partir do estudo do local dos destroços, do sítio do acidente, e a própria distribuição dos destroços nos dão uma dica, digamos assim, de qual foi o rumo, de onde a aeronave veio, qual a proa aproximada. Como todos sabem, também foi gerado um vídeo de uma câmera de segurança. Nós fomos até o local onde se encontrava essa câmera, marcamos a posição, fizemos uma análise do vídeo também. Essa análise nos permitiu fazer uma reconstituição aqui do local, de modo que nos desse uma visualização do que seria aqui aquele prédio que aparece na imagem e aqui a aeronave no ponto onde ela desaparece atrás do prédio. A partir desses dados, tendo aqui representado por essa linha vermelha aqui que representa a trajetória da aeronave, essa linha azul aqui que representa a linha divisada da câmera, nos permitiu fazer uma triangulação e assim estimar a posição da aeronave que aparece aqui naquele momento que ela some atrás do prédio. Tendo essa posição estimada e com a análise do vídeo, nós pudemos fazer uma medição do tempo em que ela se deslocou até aqui, daqui até a posição do impacto, e aí chegar aquele valor aproximado de 330 nós de velocidade, bem como também do ângulo. De forma que, aproximando ainda mais, a gente pode visualizar aqui no terreno as construções, né, as edificações que foram mais significativas aqui para o nosso estudo. Isso tudo aqui foi levantado pelo Instituto de Cartografia da Aeronáutica. E analisando o impacto, a gente pode perceber que a aeronave colidiu primeiro sobre o telhado dessa edificação aqui, desse sobrado, e vindo a parar no ponto final, que era esse terreno aqui. Então, a ideia dessa ilustração aqui é realmente essa,
dar uma imagem geral e mostrar um pouco do que é o nosso trabalho, o quão trabalhoso, o quão meticuloso é para a gente chegar até um ponto onde a gente possa passar para os senhores, para a sociedade de uma maneira geral, como é o nosso trabalho e uma posição oficial da nossa investigação. Bem, agora a nossa próxima parte nesse processo de investigação é a parte de análise, que a gente está começando a entrar nessa posição. Pessoal, muito obrigado pela atenção. Só vou pedir ao Brigadeiro Schuch, por favor, compor a mesa. Coronel Raul, Major Baldin. Nós vamos dar início ao nosso ciclo de perguntas. 45 minutos. Eu peço que os senhores observem aqueles comentários que eu fiz anteriormente. E levantando o braço, e a gente vai estar levando o microfone para cada um dos senhores aí. Podemos iniciar. Coronel Raul, pela análise feita, pela recomendação feita pelo CNIPA, do ponto de vista da segurança, a única recomendação é que os pilotos recebam o treinamento específico e façam os cursos específicos para voar aquele tipo de aeronave. O que significa que, na verdade, pode-se concluir que, até agora, só se encontrou como erro a falta de preparo dos pilotos. A gente não pode. A recomendação foi feita a partir de uma situação que pode, que a gente não garante, não tem a certeza, que pode ser uma condição de risco, e a partir daí, da documentação toda que nós analisamos, nós decidimos enviar para a ANAC uma recomendação para ela assegurar que a situação é segura entre os pilotos que têm esse tipo de habilitação, que voam esse tipo de equipamento. Agora, ficou claro que os pilotos, o copiloto precisava fazer um curso completo e o piloto não tinha preparo específico daquela aeronave. Podemos afirmar isso sem receio? Não, na verdade, nós temos que olhar os documentos de avaliação operacional que o FAA, que é o certificador primário, fez e que a ANAC respondeu formalmente para o CENIPA, que utiliza como base. Coronel, bom, respondeu? Pode perguntar? Eu vou continuar nesse tema. Ao fazer essa recomendação, parece que é uma recomendação, parece que do fabricante da aeronave, que diz que se alguém voou no modelo X e tem que fazer treinamento para o modelo Y, ao não fazer isso, isso contribui para um fator de risco especificamente? É isso que eu queria chegar. Isso foi nas investigações preliminares. É o maior fator de contribuição do acidente até agora, o despreparo dos pilotos? Não podemos afirmar isso ainda. Não podemos a relação de contribuição dessa documentação com o acidente. Mas como nos deparamos com essa situação de incerteza, recomendamos à ANAC se assegurar que isso estava sendo garantido. Claro. Eu observei no mapa o trajeto que foi traçado de cor vermelha, que me parece que é o que o piloto efetuou, tanto na aproximação, na descida, quanto na arremetida. E ele difere bastante do padrão que é o que foi traçado em amarelo em outro diagrama. Com isso, eu concluí que ele fez o trajeto tanto de descida quanto de arremetida errado e também informou de forma errada para o rádio
os pontos em que ele estava, no bloqueio, me parece, no rebloqueio também. Eu quero saber se eu estou correto nessa minha observação. Ele fez o trajeto de descida e de arremetida errado e informou de maneira equivocada. Eu estou correto? Está correto. Ele fez o trajeto diferente do previsto na carta. Poderíamos concluir que ele tentou pegar um atalho, tentou fazer essa aproximação num tempo menor? Poderíamos chegar a essa conclusão? Porque fica muito claro que se ele fosse entrar, fazer primeiro o relatório, depois fizesse o segundo, ele teria mais tempo nesse processo. A gente não pode concluir ainda que ele pegou, conforme o senhor disse, atalho. Ele fez um procedimento diferente do que estava previsto. Oi, coronel, aqui. Daniela, da Rede TV. Para quem não conhece muito da rotina de um segmento de mapas, como os senhores estavam apresentando, é normal ou é corriqueiro que o piloto não siga essa orientação, como foi mostrada, aquele trajeto? É o comum que seja seguido? Não é comum? Ou é... Só para a gente entender, alguns outros pilotos também não seguem a rota proposta? Isso acontece com normalidade ou não? Não, o comum é seguir. O que está previsto em regulamento, o comum é seguir o que está previsto. Não, no CENIPA a gente teve acesso a isso porque, por causa do acidente. A gente não tem acesso a esse tipo de informação. Mas o previsto, estabelecido em carta, porque é público e seguido por regulamento, é seguir o procedimento. Coronel. Sim. Boa tarde. A aeronave estava configurada para voar. Eu posso afirmar, então, que a tripulação não estava completamente habilitada para voar aquela aeronave, e que uma causa provável da queda seria realmente uma desorientação espacial devido às configurações da aeronave na hora do acidente? Não, a gente não pode afirmar isso. De fato, o que mostramos aqui é que a aeronave estava com a configuração de voo. Né? Sobre desorientação, sobre não estar habilitado, isso aí é uma parte da análise. Temos ainda que caminhar sobre isso para concluir essas afirmações. Coronel. De uma forma bem simplificada, eu gostaria de saber o seguinte. Piloto e copiloto tinham habilitação para voar a aeronave que se acidentou? De forma categórica, eles sim estavam habilitados a voar a aeronave. A gente só pediu para a ANAC, na recomendação, se assegurar das condições de habilitação. Tá, mas essa de aeronave com, documento, com essa configuração, de acordo com o 560 SLX+, é essa a configuração eles específica? Eles tinham habilitação C560, os dois. O fato é esse. Isso os credenciava a voar essa aeronave nessa configuração? Então, a gente pediu para a ANAC, que é o órgão que pode mitigar essa condição de risco, que a gente ventilou, de verificar e se assegurar dessa condição. Só para complementar. Com base nas informações das posições que o piloto, que o comandante passou para a base em Santos, é possível afirmar que ele passou informações inverídicas na medida em que ele passou informações de que ele estava no bloqueio quando ainda estava no trajeto de aproximação? Eu não diria inverídicas, ele passou informações fora da posição prevista. Só fazer uma intervenção. Pedir para os senhores se identificarem quando fizerem as perguntas, por favor. Fernando Diniz, do Portal Terra. Só indo na mesma linha dele, eles tinham habilitação para uma aeronave e não para outra aeronave mais desenvolvida. Eu queria saber se a configuração dos flaps ali que vocês falaram, que o manual diz que ele tinha que... Ele não poderia recolher o flap em determinada velocidade. Se isso muda de uma aeronave para outra, se a aeronave que eles treinavam também tinha esse alerta no manual. Então, a habilitação é uma coisa e a mudança de modelo, de configuração, de perfil de aeronave em manual é outra. Né? O comandante voava um modelo XLS, que tinha uma performance muito parecida. Né? O copiloto voava outra aeronave, que tinha outra performance e outra condição da primeira voada pelo comandante. E nas duas aeronaves, o manual alerta para dá essa recomendação de que... Não. Dos flaps em determinada velocidade? Então, essa mudança, o que motivou essa,
essa instrução de fazer uma transição dos pilotos que voavam o XLS para o XLS Plus, que é o caso da aeronave acidentada, ela se restringia à aviônica. Tá? Isso que essa sua questão com relação à operação do flap em conjunto com o estabilizador está relacionado à aeronave em si, esse mesmo alerta existia para a aeronave, no caso XLS, também. Alô. Estou vendo muitas perguntas em relação a essa recomendação e a situação de estar ou não habilitado, os pilotos estarem ou não habilitados para essa aeronave. Vejam bem, para nós do CNIPA, para a investigação e para a prevenção de acidentes, o mais importante é saber se os dois pilotos estavam em condições de treinamento e qualificação, né, compatíveis com aquele equipamento de aeronave e naquelas condições que se encontravam naquele momento, né, de condições adversas de meteorologia. A questão de estar habilitado formalmente ou não, não é uma questão tão importante assim. É mais uma questão administrativa, que os senhores podem, posteriormente, perguntar à ANAC se ela considerava eles habilitados ou não, porque era um momento de transição, que estava sendo implementada uma instrução suplementar que mudava a habilitação deles. Eles, no momento que eles precisavam renovar a carteira, como se diz no linguajar comum, né, dos pilotos, eles renovaram a carteira no que valia naquela época, era o C-560. Durante esse processo todo, ou mais próximo ao acidente, foi então publicada, efetivada uma instrução suplementar pela ANAC que mudava essas habilitações. Isso, naturalmente, que exige, digamos assim, um tempo de transição, que eu não sei qual é que é, e a ANAC deve saber e pode se manifestar formalmente. Então, para a gente, é importante saber se eles estavam com qualificação, com treinamento adequados para enfrentarem aquela situação que eles enfrentaram, operando aquela aeronave, dadas as diferenças que o órgão de certificação primária, que foi a FAA, identificou e publicou para todo mundo que havia diferenças que elas consideravam bastante importantes entre os modelos anteriores que aqueles pilotos tinham operado. Ou seja, o INCOR para o copiloto, que pela FAA deveria ter um treinamento inicial, ou seja, completo para ele estar, digamos assim, em condições seguras de operar aquela aeronave, e um treinamento de diferenças para o comandante do XLS para o XLS Plus, para também estar dentro dos requisitos de segurança que foram preconizados pela autoridade de certificação primária, que foi a FAA. Então, para a gente, é importante saber se eles tinham condições adequadas de segurança para enfrentar aquela situação com segurança. Habilitação ou não é uma questão administrativa que a ANAC pode responder. Ok? Isso é o que nós estamos analisando. Então, nós temos que ver todo o treinamento deles, né? Estamos coletando essa informação e vamos colocar isso integrado a todas as condições adversas, né, ao equipamento, tempo que eles estavam operando aquele equipamento, se eles operaram em condições adversas antes daquela ocorrência. Isso tudo nós vamos analisar. Ainda estamos entrando nessa fase de análise para poder chegar a essas conclusões. Pode ser que, sim, isso tenha sido um fator contribuinte. Pode ser que não, ou pode ser indeterminado. Isso tudo nós vamos chegar na fase, no momento adequado disso. Isso é que é importante deixar bem claro, que aqui nós estamos com a coleta de dados e que nós estamos apresentando. E nós vamos interpretar esses dados e integrá-los com os outros dados que nós temos para a gente tentar chegar a um momento que a gente diga, sim, isso aqui contribuiu, ou não contribuiu, ou não temos condições de dizer se contribuiu ou não. Pode ter contribuído. E aí, sim, adotar medidas, né, que sejam suficientes para eliminar condições dessa. Por isso que nós emitimos essa recomendação antecipadamente, porque temos a dúvida se isso contribuiu ou não, mas pode ser uma condição de risco para outros acidentes. Pode haver outros pilotos voando em condições que não são as adequadas de treinamento e de verificação de proeficiência, e cabe então à ANAC, que é o órgão que tem a competência para ver, identificar se existem outras situações iguais a essa, adotar os procedimentos para eliminar essa condição de risco. É isso que nós queremos passar. Carla Mayra, TV Brasil. Coronel Raul, com os dados já coletados
do acidente. Dá para afirmar que esse, a informação errada do trajeto do bloqueio e rebloqueio pode ter sido um erro técnico do avião? Ou seria outra hipótese, uma falha de interpretação dos sinais que o avião deu para o piloto? Ou pode ter tido alguma falha técnica do avião com esses dados que vocês já coletaram? Boa pergunta. Na verdade, o que a gente apresentou aqui, fica claro que o perfil seguido pela aeronave estava diferente, foi diferente do que estabelecido por carta, mas a gente não consegue ainda afirmar, concluir isso. Na verdade, a gente vai ter que tramitar ainda no início da análise e durante toda a análise para a gente tentar descartar ou não essa possibilidade de ter contribuído ou não para o acidente. Eduardo Militão, repórter do Correio. Eu queria fazer uma pergunta para o Tenente Coronel Oviedo Raul. Primeiro, a respeito de uma informação. O senhor passou um slide e queria saber se o piloto desiste do novo pouso, naquela última comunicação com a torre. Passou rápido, eu queria só uma informação objetiva. E a outra é a seguinte, quando vocês detectaram que os flaps estão recolhidos, esses flaps, o senhor disse que o avião colidiu a cerca de 600 km por hora. É possível dizer que naquele momento ele já estava acima da velocidade recomendada pelo manual, quando o avião colide de bico, como diz o manual? Você pode voltar no slide? Vamos voltar para poder entender a tua pergunta. Me avisa qual... É esse. É esse? Tá, primeira pergunta sobre o radar. Você pode ir só para... Já entendeu já? Já mostrou? Já deu para entender? Com relação à velocidade. A velocidade estimada de impacto foi de aproximadamente 330 nós. O limitador que tem escrito no manual é 215, mais ou menos 10. Ele estava bem acima dessa velocidade que está prevista em manual. O fato da aeronave estar com 300, com essa velocidade estimada no momento do impacto, não significa necessariamente que ela estivesse com essa velocidade no momento do recolhimento do flap, que seria o momento crítico. Hoje, nós não temos como afirmar, como dizer, qual velocidade ele estava no momento do recolhimento do flap. Nós sabemos apenas que ele foi recolhido. Tá? Então, é errado afirmar que a aeronave tenha... a tripulação tenha recolhido o flap com essa velocidade de 330 nós. Olá, boa tarde. Manuela, da CNT. Eu gostaria de saber, a perícia indica que a aeronave estava em plenas condições de voo, correto? Eu gostaria de saber se, então, não houve, dá para afirmar que não houve falha técnica, o acidente não foi causado por uma falha técnica. Eu sei que ainda está na fase de análise dos dados, mas... dá para dizer que houve, então, uma falha humana? Seria mais ou menos por aí? Não. O que a gente pode dizer é que até agora, no presente momento, a gente não identificou nenhuma falha técnica na aeronave. Ela estava na configuração de voo e os atuadores, os reversores, flap, comandos de voo, estavam de acordo com o voo. Com relação à falha humana, a gente não pode afirmar que houve falha humana ainda. Ah, então, esse é o próximo passo, conforme já foi comentado pelo Brigadeiro e por mim, é o passo da análise. Isso tudo faz parte da integração desse mosaico todo. Oi, boa tarde. Flávia, da Folha de São Paulo. Desculpa insistir na questão da habilitação dos pilotos, mas só queria deixar isso claro, porque anteriormente os senhores mencionaram que no caso do comandante seria necessário um treinamento de diferença para ter uma formação adequada para essa aeronave. E que, no caso do copiloto, um curso completo. Então, pelo que eu entendi, ambos não tinham um treinamento, uma formação completa, ideal, aeronave, mas esse é um fator que ainda vai ser analisado se de fato influenciou ou não nas causas do acidente. Estou correta nessa análise? Correto.
E só para concluir, os senhores mencionam três fatores da análise: humano, material e operacional. No caso dos três, já há algum que está descartado? É descartado que não houve, que o fator material não foi contribuinte. Operacional ou humano? No caso dos três, já existe algum que está oficialmente descartado nesse estágio da investigação? Não, descartar nós descartamos somente no final, mas as evidências até aqui levantadas pela equipe de investigação, o fator material não tem sido apontado como um fator contribuinte até o momento. E uma última pergunta, quando vai haver essa conclusão, já que ainda está em processo de análise, quando é que se conclui efetivamente essa investigação? Não, não temos data ainda para concluir a investigação, mas iniciar a fase de análise, que é uma fase bastante complexa, o processo de integração dos dados num acidente complexo desse demanda bastante tempo, porque temos que tomar todo o cuidado para que a gente possível identificar da melhor maneira possível os fatores contribuintes, para que a qualidade das recomendações sejam realmente eficientes para a gente poder eliminar as condições de risco. Senhores, volto novamente, Valteno da Band. Alguém disse, não sei se foi o senhor, Coronel Raul, que falou sobre as condições meteorológicas eram adversas. Na hora da decolagem do Rio, as condições de tempo eram boas, eles podiam voar, mas na chegada as condições eram ruins. Dá para dizer que o piloto não viu o que aconteceu, ele estava entre nuvens? A gente pode voltar, Baldinho, aquele slide, só para esclarecer? O do METAR. Só para... Primeiro, só para esclarecer, então as condições de Santos às 8 horas da manhã eram vento calmo com 8 mil metros de visibilidade, né, e 2.200 pés de teto. Às 9, uma hora depois, eram 4 mil a visibilidade e 1.800 pés de teto, e já tinha a presença de chuva e névoa úmida. Às 10, lembrando que o horário do acidente foi 10:03, a visibilidade era 3 mil e o teto era de 800 pés. Baldinho, volta no procedimento, por favor. No procedimento. O procedimento previsto diz que a altitude mínima de decisão é 700 pés. Então, a condição de Santos, no momento, estava acima da margem de segurança, que é de 700 pés. Tinha condições de ele realizar o procedimento. Não, ele estava em condições, pela condição de prognóstico de observação meteorológica, era uma condição de voo por instrumento, voo dentro de nuvem. Até ele atingir uma posição, cumprindo o perfil da carta, é claro, a 700 pés de visual. Se ele não atingir essa posição, ele inicia o procedimento de arremetida conforme o previsto em carta. Ele passou sobre a pista. Passou sobre a pista. Temos que interpretar melhor isso na análise. Mas ele passa sobre a pista. Parece que se a gente interpretar, chegar numa posição, se ele está sobre a pista, ele está vendo a pista. Mas ele não, a gente não sabe ainda, vamos ter que analisar, buscar mais dados, por que eles não prosseguiram para o pouso. Não sabemos ainda te responder isso. Isso faz parte da análise. Não, na primeira tentativa, a que você está falando qual? Aquele... Certo. Ele não, a gente não sabe se ele não viu, não posso te dizer isso. Ou se ele não estava em condições, ou se ele viu em cima, se ele estava com a situação que ele ficou desconfortável, a gente não consegue te dizer isso agora. Eu não consigo te afirmar isso agora. Eu não consigo te afirmar isso agora. Oi, eu sou Rafael de Conto, do Valor Econômico. Eu tenho algumas perguntas. Uma delas é sobre a questão dele não ter seguido o trajeto recomendado. Vocês têm... No banco de dados de vocês, tem algum levantamento se isso interfere na hora de fazer o pouso? Ele não seria recomendado. Era possível fazer o pouso sem isso? Seria o comando lá de Santos, eles dizem que é um procedimento que pode ocorrer e não teria assim maiores problemas? Como que... Com segurança, o procedimento com segurança é seguir o perfil da carta, que é publicada. Isso é o recomendado. É seguir o perfil vertical e horizontal da carta. E eles disseram qual se acontece de alguém não conseguir esse perfil, porque me parece que é uma pista complicada de você fazer o pouso. A pista tem condições
de receber essa aeronave, ela tem dimensões para receber essa aeronave dessa categoria, dessa performance. Completamente, desde que seja seguido o procedimento conforme previsto. Uma outra coisa sobre o prazo de investigação de vocês. Vocês têm assim, uma ideia de... O senhor não quer dizer um prazo exato, mas seria mais um ano, mais 6 meses? Daria para fazer uma estimativa desse tipo? A gente não consegue estimar, porque depende muito das análises, das formulações das hipóteses, dos ensaios que vão ser feitos ainda, dos cálculos. Depende de muita coisa ainda. Eu não posso estimar um tempo exato para vocês. Uma outra coisa é que tem comentários de que o piloto e o copiloto estavam com uma relação muito ruim, estariam brigando e provavelmente nem voariam mais juntos depois daquele voo. Vocês tiveram algum relato disso? Tem alguma coisa no banco de dados que vocês não... Então, até o momento, a gente não tem nenhuma informação, né, que nos leve a concluir ou entender que houvesse alguma coisa de relacionamento que atrapalhasse o desempenho humano da tripulação. É claro que a gente analisa o aspecto individual, psicossocial e organizacional. E, até o momento, nada nos indica que eles tinham qualquer tipo de conflito. Qualquer conflito entre os dois e que pudesse atrapalhar a operação da nave. André de Souza, Jornal Globo. Eu queria entender, a respeito das gravações, que a última gravação identificada foi de 23 de janeiro de 2013. Então, assim, deixaram de gravar, por que não tem outras gravações depois? E também um outro ponto, uma dúvida mais técnica, quando fala de 38 graus, essa é a inclinação entre a superfície do solo e o eixo do avião em queda? Sobre a gravação, né? Aquela data de janeiro de 2013 foi a data que a gente conseguiu estabelecer, através da degravação dos dados, da observação, da triangulação dos dados com com a confirmação no laboratório, que foi a gravação. Esse é o ponto. Por que não gravou? Estamos pesquisando. Não é o normal. O normal é gravar. Sobre a inclinação, é a inclinação com relação ao terreno. É a trajetória da aeronave em relação ao terreno. Ok? Oi, coronel. Voltei aqui, Daniela, da Rede TV. Os senhores já apontaram quais foram algumas causas que não seriam contribuintes para esse acidente. Mas o que já foi visto até agora que poderia ter sido contribuinte para o acidente? O que é que os senhores já enxergaram dentro dessa situação que podem ter contribuído para o acidente até o momento atual? Conforme o brigadeiro Schuch explicou no começo, eu e a minha equipe só vai conseguir chegar nos fatores contribuintes depois de passar pela análise e a formulação de hipóteses. Eu não posso te dizer agora o que foi contribuinte e o que não foi contribuinte. Mas a gente pode falar alguns fatores de risco, pelo menos, ou algum indicativo, por exemplo, a gente já viu que houve uma mudança de rota, a gente já viu que os profissionais não estavam com a habilitação atualizada para essa aeronave. A gente pode ver alguns fatores que podem ter oferecido risco, mas a gente ainda não pode concluir que foram determinantes para a causa do acidente. Como o brigadeiro Schuch falou, o que pode ter oferecido risco e deixou a gente na dúvida, a gente recomendou à ANAC se assegurar dessa situação. O que pode ter sido uma condição de risco. O restante depende de análise ainda, para gerar outras recomendações, formulação de hipótese, análise. E, para encerrar, existe algum órgão que poderia ter enxergado no momento do voo que o desenho dessa rota não estava sendo cumprido? Existe alguém que poderia estar assistindo no momento essa situação, que o voo saiu da rota? Porque o que os senhores informaram é que Santos não teria essa capacidade visual de acompanhar essa rota. Algum outro órgão da aeronáutica consegue enxergar essa rota que esses aviões fazem? Ou somente o piloto está sabendo a rota que ele está fazendo? Não, essas imagens que a gente tirou antes foi o print screen do radar. Uhum. Então, o radar, ele acompanha, mas o controlador do controle de São Paulo já tinha transferido a aeronave para a Rádio Santos. Então, a atenção dele já era para outra aeronave, outras aeronaves na Terminal São Paulo, que a Terminal São Paulo é a mais congestionada da América Latina. Então, o controlador, ao transferir, a responsabilidade de condução do voo no espaço aéreo Golfo, conforme eu mostrei, abaixo de 5.500 pés, a condução do voo, a responsabilidade da separação com o terreno e com obstáculos é da tripulação, não é mais do controlador. Então, não
teria nenhum controlador no momento do acidente com capacidade visual sobre a rota do avião. Não, no momento. É como eu te expliquei, o espaço aéreo é coordenado de modo que cada aeronave é controlada por um único órgão de controle. Ao transferir ele para a rádio, a responsabilidade da condução do voo passa a ser da tripulação, que está voando em espaço aéreo Golf. Lucas, da Band News FM. Só insistindo nessa questão da trajetória do avião até chegar à pista, como a colega perguntou, então, quer dizer, por exemplo, o piloto indicou que estava naquele ponto-chave lá, um ponto central da manobra toda. Não? Isso, ponto isso. De bloqueio e rebloqueio. Né? Isso. Ele informou lá no relatório do senhor, tem o horário em que o piloto informa, estou no ponto de bloqueio. Sim. E logo depois ele informa que está no ponto de rebloqueio, só que com uma distância muito curta. Isso. Quem está operando o rádio em Santos não tem incumbência ou capacidade de analisar e dizer, olha, você não está seguindo, porque o tempo foi muito curto para ele fazer aquela volta, no segundo gráfico, ele demoraria mais tempo para passar pelo bloqueio, depois pelo rebloqueio e iniciar a manobra de pouso. Quem opera não tem essa incumbência, fica a cargo do piloto. É isso, o operador ele fica dentro de uma sala. O operador da rádio ele fica dentro de uma sala. Ele está recebendo as informações da tripulação e está passando informações o tempo todo. Então, ok, acuse no bloqueio. Ele está aguardando a tripulação reportar no bloqueio, mas ele não controla com o escopo do radar. Ele está lá dentro. Ok, reporte no rebloqueio. Ele está aguardando a posição da tripulação. Se puder voltar, Baldinho, para mostrar? Do bloqueio, do rebloqueio. É porque ele quer ver o... Pode passar. Então, ele aguarda essa posição no bloqueio e espera a próxima da tripulação, que é o rebloqueio. É mais... Entendi. Entendi. Você falou. Na verdade, ele espera a tripulação que é obrigada a reportar. Ele não tem a incumbência de controlar. Até porque ele não conhece a performance da aeronave. Né? Essa aeronave tinha uma performance alta, mas pode ser uma aeronave mais lenta. Então, cada posição de bloqueio e rebloqueio, para uma aeronave dessa, eu reportar o bloqueio e reportar o rebloqueio é num tempo. Para uma aeronave mais lenta, pode demorar mais. Então, o controlador ele não conhece a performance da aeronave. Coronel, eu gostaria de retornar à questão da habilitação dos pilotos. Eu gostaria que o senhor explicasse de uma forma... eu sei que o senhor falou sobre isso recorrentemente durante essa entrevista, mas talvez para o internauta mais leigo, ou para quem não entende de aviação, isso não tenha ficado claro. Mal comparando... Quem tem uma habilitação para veículo leve não pode pilotar um caminhão. Ao que parece, essa aeronave acidentada ela era mais moderna do que a aeronave para a qual os dois estavam habilitados a pilotar. Eu gostaria de perguntar ao senhor o seguinte. Se fosse feita uma fiscalização no dia daquele voo, os dois pilotos poderiam ter decolado com aquela aeronave? Do ponto de vista da segurança de voo, da lei, da regulamentação, eles poderiam ter decolado com aquela aeronave? Eu queria até meter aqui a separar os veículos, né? Porque a gente está falando de aviação, e eu sei que você trouxe para o transporte terrestre, mas são coisas diferentes, de habilitações diferentes. Né? Então, e essa parte de fiscalização, essa parte não compete ao CENIPA, né? Essa parte compete à NAC. Por isso, a recomendação foi feita. Nessa condição, nessa possível condição de risco, conforme o brigadeiro explicou, a gente não sabe se contribuiu ou não para o acidente, a gente fez o documento e encaminhou à NAC para ela se assegurar, porque ela é o órgão competente. Ela que tem a competência disso. Ela que tem a expertise e a competência disso. Desculpe, o que eu gostaria de saber é se eles poderiam levantar voo com aquela aeronave portando aquelas habilitações. Essa é uma questão de regulamentação. Então, ela deve ser dirigida ao órgão regulador
que é a Autoridade de Aviação Civil. Ela pode dizer, eles estavam ou não estavam habilitados. Para nós é importante se eles tinham condições plenas de operar aquela aeronave naquela situação de voo. A questão de fiscalização, a questão se eles estavam legais ou não, é uma questão do órgão fiscalizador, que é a ANAC. Determinante para quê? Para eles poderem pilotar aquela aeronave. Poder o quê? Uma situação regulamentar? Exatamente. Mas não nos interessa a situação regulamentar. Me interessa se eles tinham condições ou não de operar aquela aeronave. A situação regulamentar é uma questão de outra investigação, de outras esferas, e não a nossa. Brigadeiro. Me interessa. Alguém pode estar habilitado, mas sem as condições de voar aquela aeronave, porque não fez um treinamento adequado, por exemplo. Nos interessa é saber se o piloto ou a tripulação estava em condições de treinamento, de experiência, para voar, operar aquele equipamento naquele momento. Brigadeiro. Brigadeiro, então vou refazer a pergunta mais uma vez nesse tópico. Com a habilitação que eles tinham, é possível de, eles poderiam voar com segurança aquelas aeronaves, aquela aeronave? Então, é isso que nós estamos analisando. Se, com o treinamento que eles tinham, se eles estavam em plenas condições de operar com segurança aquela aeronave naquela situação específica em que eles se encontravam no momento do acidente. É isso que nos interessa. E quem vai repassar essas informações para os senhores? Não, isso nós vamos analisar. Ninguém vai passar a informação. Nós, sozinhos, vamos analisar isso com base nas informações de treinamento que eles tinham previamente para operar aquele equipamento. Isso, então, tudo vai passar por uma análise cuidadosa para ver se isso aí foi realmente um fator contribuinte ou pode ter contribuído. Ok? Aqui, Caroline Dulay, da Globo News. Só complementando a questão, então eu posso dizer que os pilotos eles tinham habilitação para voar, mas eles não tinham o treinamento para aquela aeronave específica, é isso? Então, nós estamos levantando se eles tinham o treinamento. Então não se sabe se eles tinham passado pelo treinamento ou não. Não levantamos informações suficientes ainda para garantir que eles não tinham o treinamento adequado. Ainda estamos levantando isso. Então não se sabe. Ainda não. Tá, e uma outra questão. Logo depois da arremetida, quanto tempo eles continuaram em voo e que manobras eles fizeram? Será que alguma manobra errada pode ter causado a queda do avião? Volta, Baldin, volta no slide. Para a gente estimar o tempo logo. Bota o tempo. Isso. Primeiro bota o procedimento. Baldin, que eu vou explicar. Arremetida, na verdade, ela é feita ao atingir a altitude mínima de decisão. Então, bota o procedimento primeiro, Baldinho, por favor. Procedimento. É o ECO 1. Baldinho, vai apontando aí, por favor. Está com a ponteira. Então, a arremetida ela se inicia a partir do momento que a aeronave atinge um ponto a 700 pés de altitude. Né? 700 pés de altitude. E ela está escrita logo embaixo ali. Ó. Aponta aí. Aproximação perdida, Baldin. Subir para 4.000 em curva à esquerda. Né? Eu não consigo ler aqui, desculpa. Aproando o NDB Santos a 4.000 pés. Nós sabemos que a aeronave voou sobre a pista com a configuração lisa, ou seja, trem de pouso recolhido, e o procedimento de arremetida era para ter sido feito lá atrás. A subida para 4.000, conforme o procedimento, não é sobrevoando a pista, na situação que eles voaram, era para ser feito lá atrás. Então, está fora do escopo, do padrão. E o tempo, volta agora na revisão radar, do último contato radar, foi sua última pergunta, né, sobre o tempo. Então, a última comunicação com a aeronave é aquela aos 13.01 e 33, que ela informa que, devido às condições, irá aguardar e chamar novamente.
Essa foi a última comunicação com a aeronave. Lembrando que o horário de impacto no solo estimado pela câmera de segurança, que não está sincronizado com esse horário, foi às 10:03:45. Só mais uma última questão. Falha mecânica está descartada. A gente pode trabalhar com duas outras possibilidades? Ou falha humana ou falta de preparo dos pilotos? Existe alguma outra possibilidade ou algum outro indício além desses dois? Não, na verdade, o que o Brigadeiro falou aqui, são o fator material, o fator operacional e o fator humano. Até o presente momento, a parte material, a gente não tem nenhuma evidência que tenha contribuído para o acidente, por enquanto. Claro que pode aparecer. Então, o trabalho vai se concentrar agora no fator operacional, que o Brigadeiro já explicou muito bem aqui sobre a operação da aeronave, manutenção e o fator humano. Mais uma vez aqui, Luiz, do Jornal da Record, por gentileza. Não ficou claro para mim se o Brigadeiro, acho que respondeu a pergunta de uma colega e praticamente ele consentiu que a formação da tripulação não era ideal para aquela aeronave. Segundo, o senhor está falando que a questão de fiscalização seria da ANAC. E o CENIPA fez uma recomendação em novembro pedindo que se incluísse uma exigência maior. Posso dizer, então, que o grau de exigência até o dia do acidente, até o momento do acidente, estaria abaixo do recomendável para as questões de segurança? Seria isso? Não, essa não é uma afirmação que condiz com a linha de pensamento que nós estamos falando. Tá? O que nós temos visto, o que nós vimos aí, é que a investigação aponta para uma condição de risco que possa estar existindo, né, nesse momento de transição, digamos assim, de regulamentação com relação à habilitação, de que pode haver tripulações que estão operando determinado tipo de equipamento, no caso aí o Citation CGLS Plus, sem o devido treinamento e sem a devida verificação de proficiência. É isso que nós estamos afirmando. Né? Eu não me lembro qual foi. Se o grau de exigência até então era abaixo do recomendável para um voo seguro. O grau de exigência, nós não estamos avaliando isso, nem temos condições de avaliar. Porque isso aí é um procedimento que a ANAC faz, a exigência ou não. O que existe é que o órgão de certificação primária apontou necessidades de treinamento e de verificação de proficiência em função das diferenças que existem entre os modelos. Isso em 2009. Né? E hoje, né, ou melhor, em agosto do ano passado, julho do ano passado, a ANAC adotou, né, adotou esse documento da FAA, que é o órgão de certificação primária, aceitando que existem essas diferenças. Né. Então, estamos levando exatamente a interpretação da autoridade de certificação primária de que existe essa necessidade como uma condição de risco se essa situação estiver ocorrendo também com outras tripulações operando o mesmo tipo de equipamento. Por isso, nós emitimos, então, essa recomendação para que o órgão que tem condições de identificar se essa situação ocorre com outras tripulações possa agir e eliminar essa possível condição de risco. Não sei se é isso mesmo que o senhor estava querendo. Brigadeiro, me permita mudar a pergunta, então. Se houvesse um treinamento diferenciado, como o CENIPA está propondo à ANAC, seria bem provável que não teria acontecido esse acidente? É uma conclusão que nós ainda não chegamos. O que nós podemos afirmar é toda a tripulação deve estar adequadamente treinada em condições de operar aquela aeronave em condições de segurança. Essa é a condição ideal de segurança. Agora, se eles estavam ou não estavam treinados ou adequadamente treinados para operar aquele equipamento, nós ainda não concluímos. Isso nós ainda vamos trabalhar em cima e vamos analisar. Senhores, mais 5 minutos. Coronel Raul. Deixa eu explicar, tentar ajudar o Brigadeiro aqui. Na verdade, eles tinham habilitação. A gente só pediu para a ANAC se assegurar se eles fizeram o treinamento de transição que era requerido pelo certificador primário e que a ANAC respondeu oficialmente que adotou esse documento, essa avaliação operacional feita pelo órgão certificador primário. Então, a recomendação é bem simples. Né? Eles tinham habilitação. A gente só pediu para a ANAC se assegurar se os pilotos que têm essa habilitação fizeram o treinamento de diferença requerido pelo certificador primário, documento qual que a ANAC adotou para como avaliação operacional para essa aeronave voar no Brasil.
Não, não só eles, as outras tripulações. A recomendação é mais abrangente do que só isso. Então, não só ele. O copiloto ele não tinha o treinamento de transição. Está bem claro. Também não fez essa transição. Isso. Isso conforme... Aí, mas quem controla esse treinamento de transição não é o CENIPA. A gente recomenda para a ANAC verificar e se assegurar que outras tripulações que talvez estejam nessa situação sejam verificadas. Que é essa condição de risco que a gente absorveu e quis repassar para a ANAC, que é ela que tem competência legal e expertise para isso. Eu não posso te afirmar, eu tenho que analisar ainda se o treinamento que eles têm, a condição de operação, pode ter levado. Isso faz parte da análise. Mas como uma medida já preventiva, com a dúvida da condição de risco, resolvemos recomendar a ANAC para verificar o restante das tripulações, dos pilotos no Brasil que têm esse tipo de habilitação e que opera esse tipo de aeronave. Coronel, boa tarde. Aqui, ó. Coronel. Eu sou Romualdo, da Rádio Jornal do Comércio de Pernambuco. Não, e queria perguntar ao senhor o seguinte, coronel. O senhor chega num avião exatamente igual a esse que caiu no certo. Litoral paulista. E o senhor olha a carteira de habilitação do piloto e vê que ela não está adequada. O senhor embarcaria nesse avião, coronel? Ele estando habilitado pela ANAC? Do jeito que estava ali. Não, ele estando habilitado pela ANAC dizendo, estou habilitado, ele passa o plano de voo, está habilitado? Existe uma agência que regula e fiscaliza. Eu acredito e embarcaria. Ok? Mas só para tentar checar uma forma correta, mas eu acho que quando o senhor está respondendo, a colega já solucionou para a gente evitar algum tipo de imprecisão. Então, a gente pode falar que, apesar de habilitada, a tripulação não tinha formação específica para pilotar esse tipo de aeronave. Ainda assim, estava habilitada para pilotar. A gente pode falar dessa forma que está correta? Ela tinha habilitação. Sim, só que não tinha o treinamento específico para esse tipo de aeronave que eles estavam pilotando. Essa transição do copiloto e do comandante, a gente verificou que eles não tinham essa transição. Okay. A gente recomendou à ANAC se assegurar que os outros pilotos que tenham a mesma habilitação no Brasil e operem esse tipo de aeronave tenham passado pelo que o certificador primário fala, que é o treinamento de transição e de diferença. Então, mas o caso concreto é só isso, não tinham? Isso. Ponto, o treinamento específico. O restante a gente vai ter que analisar, com relação ao evento, a contribuição para o acidente. Senhores, mais uma pergunta só. Coronel... A agência reguladora dos Estados Unidos emitiu uma normativa, não sei que termo específico é esse, solicitando que todas as tripulações que voassem essa nova versão dessa aeronave fizessem um treinamento de transição, uma adequação a essas novas tecnologias. Isso foi em 2009. A ANAC só faz essa recomendação em 2014. É normal que se demore tanto tempo para se adequar à normativa brasileira, à normativa americana, levando em consideração que a fabricante é de lá? O senhor acha que esse tempo... Qual a sua avaliação sobre essa demora na adequação da norma brasileira em relação à norma internacional? Toda aeronave que vai voar no Brasil, né, com matrícula, marcas e registro brasileiro, ela tem que sofrer uma avaliação operacional. Okay? É uma prática comum a autoridade de aviação adotar essa avaliação do órgão certificador primário. Então, essa avaliação é de 2009. Né? A gente viu que o documento da ANAC é de julho de 2014. A gente está no CENIPA, a gente está investigando um acidente, mas a gente conhece o processo administrativo que é implementado na ANAC para garantir a habilitação. Por isso, eu não sou o profissional treinado da ANAC lá para dizer sobre regulamentação, aceitação. Por isso, durante essa investigação específica, após chegar nesses fatos, nessa condição de risco, nós recomendamos a ANAC para se assegurar sobre isso. Então, quem tem expertise para te responder isso e tem competência é a ANAC. O senhor acha que 5 anos é um espaço de tempo razoável para que um brasileiro, no caso a ANAC, atenda a uma recomendação feita pelo órgão certificador primário,
Foram 5 anos que já se sabia nos Estados Unidos que era necessário fazer esse treinamento de transição e que não se foi exigido esse treinamento de transição aqui no Brasil. Foram 5 anos em que tripulações voaram sem o treinamento de transição. O senhor acha que esse período é adequado? Essa pergunta ela é muito específica e ela tem que ser, feita para quem fornece a habilitação e quem controla o treinamento. Eu tô trabalhando, a gente está trabalhando aqui numa ação reativa, né, após o acidente. Então, a gente só vê a documentação depois que o acidente acontece. Então, para prevenir os futuros. Então, essa pergunta tem que ser feita para quem tem expertise para isso, quem tem a competência de te dizer qual é a documentação correta, qual o treinamento correto a ser aplicado aos pilotos brasileiros. Senhores, chegamos ao final. Agradeço a presença de todos. Peço, reforçando aí que nós não vamos gravar nenhuma sonora. Tá? E quem quiser fazer alguma passagem em frente ao CENIPA, alguma coisa, a gente vai estar acompanhando lá. Essa foi a entrevista coletiva concedida ao vivo pela Força Aérea Brasileira. Foram apresentadas informações sobre a investigação do acidente com a aeronave PR-AFA em agosto do ano passado. Nela estavam o ex-candidato à presidência da República, Eduardo Campos, além de outras 6 pessoas. A investigação conduzida pela FAB não tem, de acordo com os dados coletados, uma conclusão definida, mas sim uma análise de tudo o que foi coletado. A aeronave decolou no dia 13 de agosto, no Rio de Janeiro, em direção a Santos, São Paulo. Ela caiu cerca de meia hora depois, já em Santos, sob condições ruins de tempo e visibilidade. Pela análise de imagens de satélite, sabe-se que a aeronave arremeteu já na área do aeroporto de Santos e perdeu contato com a comunicação do aeroporto. As gravações obtidas na caixa da aeronave não correspondiam às conversas do dia. Eram de janeiro de 2013. Das peças encontradas, os destroços, não há indícios de que havia anormalidades anteriores ao impacto e os motores indicavam que funcionavam perfeitamente antes da queda. Os pilotos tinham habilitação, estavam treinados, mas não tinham habilitação específica do modelo da aeronave. E nós podemos voltar a qualquer momento com mais informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.